Olá, muito boa noite para você que acompanha o seu portal ITV CM7 Brasil. A nossa equipe segue no plantão noturno nesse domingo sangrento aqui na capital amazonense, viu, meus amigos? A gente volta diretamente aqui da sede do 6º Distrito Integrado de Polícia, onde um homem foi preso após tocar o terror. Estava rolando uma festa de aniversário, um viradão, desde ontem ali na rua 110. No Conjunto Cidadão 6, no bairro Nova Cidade, na zona norte de Manaus. Havia uma família ali que estava fazendo essa confraternização e, segundo as informações repassadas para a polícia, eles teriam fechado a rua 110, e estavam ali se confraternizando, consumindo bebidas alcoólicas e outras coisas. Já estavam super alterados. A vizinhança estava tentando passar, ir e vir, o direito de qualquer cidadão, mas aí começou uma confusão, meus amigos, que resultou em um homem baleado e outro golpeado com garrafas quebradas. Uma confusão generalizada, tinha criança na rua, tinha cachorro correndo e mulher gritando. Uma confusão, quase que foi a última festa de aniversário. Todos os detalhes você confere também acessando o CM7 Brasil. E para você que nos acompanha aqui pelo Instagram, corre aqui para nossa transmissão no Facebook, que a gente vai mostrar para você as imagens exclusivas dessa confusão que aconteceu aí no Conjunto Cidadão 6, na zona norte de Manaus, após essa festa aí de aniversário, que resultou aí em duas vítimas e um homem preso. Ele já está aqui, olha. Ele veio aqui, foi apresentado aqui no 6º Distrito Integrado de Polícia. Você vai vendo aí as equipes, existem pessoas aí também. A gente vai pegar mais informações aqui sobre esse caso. Boa tarde. Eu estava em casa, nós estávamos em casa, né? Uhum. Aí quando a gente escutou aquele barulho lá para dentro de casa, a gente saiu para ver. Quando nós saímos para ver, esse indivíduo aí, ele estava, e a esposa dele, eu sei que era uma mulher lá, estava na porta da casa da senhora ali, estava desafiando, a mulher estava tentando entrar dentro da casa para bater nela, quando veio eles todos lá da casa deles e tentaram invadir a casa da senhora. E a gente pegou, a gente falou para eles, vocês não podem entrar na casa da mulher, vocês não podem estar arrombando o portão da mulher, porque vocês vão perder a razão de vocês. Aí eles subiram, foram embora, tentaram levar, amenizou, né, e subiram. Aí eles foram lá para a casa deles, aí eles pegaram o carro deles, a moto e tamparam a rua. E ninguém podia passar, ninguém podia descer nem subir. Aí os pessoal, como é rua pública, os pessoal foram passando de moto. Eu pego, mando meu filho comprar pão, Aí o meu filho vai também. Aí quando vai passando o pessoal na moto, eles pegaram, pararam os pessoal na moto e desafiaram, perguntando por que estavam passando que não era para passar. Aí o pessoal disseram, por que que a gente não pode passar se a rua é pública? E por que que vocês fecham a rua? Vocês têm mandado para fechar a rua? Aí foi quando já começou aquela confusão generalizada. A gente já viu, foi o panavoeiro lá para cima. A gente correu para ver o que estava acontecendo, né? Aí já foram batendo em quem passava e quem estava lá próximo. Tanto é que eu estou aqui toda batida aqui, estou com a minha perna, estou com a minha boca, estou com a minha cabeça quebrada. Bateram na minha filha. Tentaram atirar no meu filho. Sua filha de menor? Minha filha de menor. Aí, quando a gente dá fé, ele já veio lá de dentro, atirando, lá dentro da casa dele, atirando pra rua, pra pegar em todo mundo lá. Tanto é que pegou num rapaz, num entregador que ia passando, e no outro rapaz que ia passando também. Ele foi pra atirar no meu filho correu e não pegou. Inclusive, ele apontou até a arma pra mim. Ele não atirou, acho que é porque ele não quis atirar. Aí foi quando as pessoas, as mulheradas, vieram, pegaram a minha filha, bateram, tanto é que está aí ela, eu me jogaram no chão. Tem mais gente lá batido, né, que o carro não deu para trazer, a viatura que trouxe a gente. Aí foram jogando nós no chão e foram batendo. E foi quando, graças a Deus, a polícia chegou e amenizou. Ele foi preso ainda no local, ainda tentaram ainda esconder ele, foi maior confusão para a polícia achá-lo. Mas graças a Deus a polícia achou ele e a arma. Ele abençoou um homem. Como? Ele baleou uma pessoa? Ele baleou uma pessoa, ou foi duas, eu não estou enganada. A certeza eu tenho de uma pessoa. Agora a outra pessoa, eu vi quando ele meteu o gogó de garrafa na barriga. Eu estava bem perto quando eu vi, bem próximo quando eu vi. Ele chegou assim perto dele e meteu assim, ó, o gogó de garrafa. O rapaz, o mesmo homem que estava com a arma.
Sim, sim, atirou. Aí, eu não sei, só sei que foi aqueles pessoal que estavam atirado e esfaqueado no chão, e aí foi aquela confusão, e ele atirando. Tanto é que quando a polícia chegou, ele ainda estava atirando. Graças a Deus a polícia chegou na hora, senão tinha causado mais... Tinha criança, tanto é que tinha criança da rua e tinha as próprias crianças da casa deles, né? Que eles não respeitaram nem as crianças, as próprias crianças deles, que são bastantes crianças lá. A sua boca tá machucada? Tá, tá quebrada a minha boca. Sua cabeça? Aqui, ó. Sua cabeça? A minha cabeça. Aqui, ó. Você matou mais na cabeça. E o joelho, né? E aqui, e aqui. E aí chegou. Onde nós estamos agora. Sonora, moradora da rua 110. Estou levando para você essas informações. Você acompanhou aí essa a sonora dessa vítima. A gente vai mostrando, a gente pode mostrar aqui o seu ferimento, minha linda, sem mostrar, tá bom? Vem cá, Ximenes, mostrar aqui, olha, você conferiu o relato dessa vítima. Ela estava na rua da casa dela, ela tá toda batida, gente. Essa mulher, ela tá golpeada, ela, a filha dela, olha, caíram, jogaram elas no chão, bateram nessas mulheres, havia crianças, foi uma cena aí absurda. Esses indivíduos são criminosos. Na hora que a gente botou o microfone aqui na cara dele, ele não falou nada. Mas antes da polícia chegar lá, ele estava atirando pro vento. Ele estava atirando, não estava se importando se tinha mulher, se tinha criança, o que fosse. Ele foi em casa, se armou para cometer crimes. E atirou, e conseguiu ainda alvejar um homem. Antes disso, ele já tinha golpeado com o gogó de garrafa, uma garrafa quebrada na cintura, no abdômen de um outro homem. Foram duas vítimas, além de várias mulheres aqui. Olha, a gente está vendo essa família aqui, está toda machucada. As mulheres que estavam dentro da sua casa, ela pediu para o filho dela ir comprar pão aí no final da tarde do domingo. Eram famílias de bem, são pessoas aí trabalhadoras de bem que não fazem mal para ninguém, só queriam o direito de ir e vir ali da rua, da casa delas. Mas esses indivíduos, segundo o que foi passado aqui para a polícia militar, é que eles estavam nesse aniversário desde ontem. Estavam ali se enchendo de cachaça desde ontem até hoje, fazendo viradão, e já estavam muito loucos aí, já estavam muito loucos. E aí, gente, olha só, depois de cometerem aí, tocarem um terror, ele foi preso. Ele veio aqui para a sede do 6º Distrito Integrado de Polícia, só que ele também estava mancando, porque ele também apanhou. Aí, ele foi levado ali para o SPA Danilo Correia, meus amigos. A gente vai levando para você que nos acompanha aqui pelo Facebook, vai vendo aí na tela a cara desse bandido, porque isso daí não é outra coisa não, é um criminoso. O que ele fez foi de extrema brutalidade. Ele tocou o terror ali com famílias de bem que não tinham nada a ver, fechou a rua como se fosse o dono da rua. Segundo as informações, meus amigos, são aí criminosos já conhecidos, e agora ele, após receber o atendimento médico, ele vai ser trazido novamente aqui para a sede do 6º DIP, vai ser colocado ali na carceragem para ele ficar mais calminho. Isso porque ele estava muito louco, já tinha consumido bebidas alcoólicas, entorpecentes também, que isso daí já é de praxe, né? E fez isso, tocou o terror ali na rua com mulheres, com cidadãos, famílias que estavam ali no final do domingo e acabaram sendo agredidas, foram aí alvejados. Teve homem que levou bala, meus amigos, levou tiro, outro levou gogó de garrafa na barriga. Que situação, uma cena mesmo de barbaridade. Todos os detalhes a gente leva para você, imagens exclusivas de Cristiano Ximenes. A gente foi ali e o relato da vizinhança é de revolta. Eles pedem segurança e que os culpados dessa brutalidade, dessa barbaridade que aconteceu ali na rua 110, no conjunto Cidadão 6, no Nova Cidade, sejam punidos. Uma família aí que estava tocando terror, estavam só bebidas alcoólicas, e aí após essa festa de aniversário, eles acabaram
Aí a gente vai tendo relatos, todo momento vai chegando aqui mais pessoas que estavam ali naquela localidade e foram agredidas. Estão denunciando esse crime bárbaro. Todos os detalhes você confere acessando o CM7 Brasil. A gente vai acompanhar aqui as oitivas na sede do 6º DIP, Central de Flagrantes. Ele foi encaminhado ali para o SPA Danilo Correia, mas daqui a pouquinho esse criminoso, esse homem aí que bateu em todo mundo, atirou em várias pessoas, vai estar sendo trazido novamente. Ele vai ser preso na noite desse domingo, vai ser apresentado aqui no 6º DIP. Você confere todas as informações através do CM7 Brasil. Daqui a pouquinho a gente volta com mais informações. As imagens são de Cristiano Ximenes. Eu sou Carol Dias para o portal ITV CM7 Brasil. Manaus e o mundo cabem aqui.